Achei que você ia fazer queijo. Xodó ele chama? É, xodó. Xodó, não. Essas ainda ficou para trás para tirar o leite? É. É, agora acabou o problema. O gado, assim, a fêmea com chifre, ela não estorva, não é pior? É ruim. É ruim, mas eu fico com dó de tirar. Aí você larga do jeito que tá mesmo. Essa vaca aqui brigou e ela arranchou o chifre na porteira. Quebrou a ponta. Quebrou a ponta. E eu curei. O veterinário queria tirar o chifre dela. Eu falei, não tira não. Eu falei, ah, rapaz, descarga. Eu tenho dó. Eles entram dentro da cabeça do bicho. Dentro da cabeça, né? Eu tenho dó. Eu não gosto disso. E daquele jeito ali ele vai nascer de novo? Não. Ali ele criou a capa e tampou, né? Aham. E não tem problema não. Cresceu. Ele cresceu só. Ela não passa daquilo ali agora. Ah, entendi. Porque a capa mais resistente saiu. Mas sai sangue, rapaz, quando quebra assim. Deve dar uma dó, hein? E se não curar, perde a vaca, né? Perde a vaca. Eu já vi dizer gente que curou mal curado, machucado no chifre, perdeu a vaca. Perde a vaca. Ainda mais na época da chuva, não sei se é pior, né? Isso aí você dá um antibiótico pra não dar teto. Uhum. E bicho, isso aí fica um buraco assim, ó. Grandão. Danado pra mosca entrar e dar bicho. Olha. Bicho é danado, viu? O senhor prefere que nós fiquemos de fora do curral? Ali onde nós estávamos? O senhor prefere que nós fiquemos onde nós estávamos? Pode ficar ali, ó. Porque aí não, elas não estranham nós, elas né? Elas não estranham. Olha lá o montão de silo, Luca, ó, que eu fiz esse ano. Você viu lá? É aquele ali, né? É, aquele. Foi ali que deu as 80. É. As 80 toneladas. Aí, ó. É esse aqui, ó. Ele já tá curtidinho? Já tá curtido. Cheiroso. O senhor coe ele com quanto tempo, mais ou menos? É, dá 120 dias. 120. É, ele tá no ponto de mingau, meio duro. Ah, já passou da pamonha. Já passou da pamonha. E ele fica melhor pra leite, melhor pra o gado crescer? Ah, ele é bom, viu? Porque tem muita proteína, né? Ah, nessa fase ele tá concentrado. Ele tá concentrado. Aí você pica ele verde, ele fermenta. Deixa ele amontoado lá, ó, ele curte. Eu já ouvi dizer que dependendo da fase que você colhe o silo, é pra um tipo de coisa, né? É. Uma época ele é melhor pra leite, outra é melhor pro gado crescer. É. Isso aqui é uma proteína danada. O senhor joga pra cá aqui e aí o senhor separa os coxos. É, eu separo o coxo porque tem um problema. Essas duas vaquinhas aqui, as outras eu tiro lá. E esse coxo aqui é mais estreito. Quando elas me estranham, às vezes, nela virar, ela me prensa no coxo. Entendi. Esse coxo é largo, ó. Aí fica uma de lá e uma de cá. Fica uma de lá e uma de cá. Não, é o tiro de um e um. Ah, uma de cada vez. É. Mas a hora que nós chegou, o senhor tava tirando leite ali, né? Tava. Aí a outra é mais mansa, ela não atrapalha. A outra é mais mansa. Que nem essa vaquinha preta que vai entrar agora,
É a primeira cria dela, ela é enjoada. Aí é só quirela mesmo? Aqui é só quirela. Eu costumo pôr o silo e pôr uma concha de milho. O certo era a ração, né? Que é a proteinada. É, mas eu não... O senhor não compra, não? O preço tá muito caro, não tá compensando, Luca. É, né? Porque você vai tirar leite. Você vendeu um queijo a 30 reais hoje, que nem eu vendo. Ele é barato demais. Porque um queijo, você gasta 10 litros de leite. Gasta mesmo. Vai o coalho, vai o sal, o trabalho que você tirar, meu filho, que ele foi pra ver, nós aqui de graça. Elas por elas, né? Vai. Paga pra trabalhar. Paga pra trabalhar. Paga pra trabalhar. É melhor deixar ela produzir o que ela tem pra produzir natural, né? É. Mas e quando é natural assim, o leite é mais gordo também, né, seu Vicente? Ah, filho. Porque quando você força, ele fica mais aguado, né? Fica. Aí, ó. Muita gente. Eu demoro tirar meu leitinho porque não esquenta a cabeça. Uhum. Eu tiro leite lá no meio das bostas, no meio das neves. O senhor não deixa. Eu tudo, põe o esterco lá, ó. Depois eu vou tirando ele devagar. Mas pelo menos aonde tiro o leite aqui, ó, não cai nada no leite. Uhum. O que o senhor faz com o esterco que sobra do senhor? O esterco eu costumo juntar ele, juntou ele ali, depois pega a carreta e esparramo na terra onde eu vou plantar o milho. Ah. Eu gradeio, ara a terra. Aí fica uma terra gorda. Fica. Você joga o esterco por cima. Você evita um pouco o adubo. Pode pôr menos. Pode diminuir o adubo. Uhum. Senão, não aguenta, não. Vamos ver se o senhor tá aquele bezerrinho preto ali. O senhor tá aquele bezerrinho preto ali, aquele. Nossa, cara. Esse aqui é do boi? É. Filho do xodó. O senhor aparta que hora? Uma hora. Uma hora da tarde. Uma hora da tarde. Cismada, hein, seu Vicente? Hã? Ela é cismada? É, primeira cria, né? O bichinho não costuma. Arisco. Ele tá com quanto tempo? O bezerro tá com quanto tempo? Tá com 25 dias. Tá dando pouco leite também, esfriou demais. Esse vaquinho dá 10 litros de leite. É uma ordenha só que o senhor faz? Uma ordenha só. É o gadinho. Uma vaca só dá 10 litros? Essa aqui tá, vai dar. Olha. Tem a outra ali que tá do lado de fora, já dá mais leite. É, dá uns 10 litros com espuma. As vaquinhas é boa. Não tem raça não, mas é boa. Não precisa amarrar ela no coxo, não? Não. Eu vejo, tem lugar que eu vou que elas têm tipo uma coleira, né, de corda. É. O senhor não acostumou elas assim, não. Tirava tudo amarrado, agora já não dá mais. Oi. Mexer com esse trem aqui tem que gostar, viu, Luca? Tem, né? Porque o trem, vou te falar pra você, dá trabalho. Eu não uso banquinho? Eu tirava assim, tem ali, mas eu não gosto, não. Não adaptou, não? O costume da gente desde pequeno, eu tirava assim. Sempre foi agachado. E as pernas? Boa. Não cansa, não, no final do dia? Não. Meu Deus. Engraçado. Eu sinto a coluna, mas as pernas não. Graças a Deus. As pernas não. É. Ontem eu apartei muito tarde. Diminui o leite cedo. Quando vem gente estranha assim, é perigoso ela segurar o leite? É meio difícil, mas não deixa de não segurar um pouco. Acontece. Mas do jeito que tá aqui, não segura não. Porque ela não estressou. Ah, tá. Pode ficar tranquilo. Quando é novinha nova assim, o senhor mesmo que amansa? É.
Como é que é o processo? Rapaz, isso aqui você tem que... Aí já usa o laço. Usa o laço não para bater. A gente não pode... Às vezes costuma deitar muito, o nego estressa e começa a bater. Não amansa. Não amansa de jeito nenhum. Essa aqui, ó. Agora que ela tá caindo no lugar, tá ficando quietinha. Ela costuma sair andando aqui, ó. Aí eu já venho, solto com a bezerra e pronto. Mas ela vai ficar boa, porque ela chegou a dar 10 litros de leite. Uai, o que o senhor tá falando aí, parece que ela vai ser uma vaca muito boa. É, agora na segunda cria, aumenta o leite. Aumenta ainda? Aumenta, aumenta. Ela vai dar mais. Ela vai chegar nos 15 litros então, hein? Ah, vai chegar. A mãe dela era muito boa, né? Então o trem puxa muito. A genética? É. E quando assim a vaca é muito boa de leite, o senhor vende ela? Rapaz, o negócio é o seguinte. Meu pai ensinou um negócio. Achou lucro, achou dinheiro. Se te der com a botina no pé e ofertar, vende ela lá e se der embora, descarta. Ah, essa é boa. Fiquei doente, eu tive que dar uma parada. Mas gostoso você fazer um catirinha todo dia. É, né? Nem que for uma bicicleta velha, eu comprava. Agora parou. Ai, ai. Diminuiu muito o leite. Eu tirei, apartei muito tarde ontem. Hoje ela deu quanto? Vou ver aqui no banho, peraí. Devagarzinho, fiote. Devagarzinho. O senhor deixa um peito só pro bezerro ou o senhor deixa um pouquinho de cada um? Como é, não via, eu costumo deixar o leite pro bezerro. Mas o senhor deixa um peito só ou...? Quase, eu largo os quatro. Os quatro? Um pouquinho só, de cada. Só que eu tiro um pouco num peito e largo. Entendi. Deu 5,5 mais ou menos. É, 5,5. Tá bom? Tá bom demais, ué. Não tô dando. Ontem ela deu 10? É. E olha lá, ó. Tá até espumando o leite. Olha lá o tanto de leite que ficou. Tem que deixar pra criar bem, né? Tem que deixar. Aqui agora o senhor já toca ela pra fora. É. Toca ela pra fora e põe a outra. A vida inteira mexendo com isso aqui. É, né? Quando eu comprei aqui, tava com uma vaca boa, tirava 200 litros de leite aqui. Na mão? É. Aí minha sogra ficou doente, ficou de cama. E minha mulher tinha só uma irmã. E ela apareceu com câncer, morreu. Aí eu fui cuidar, cuidei 7 anos da minha sogra. Ela ficou 7 anos na cama. Nossa. Aí eu falei, enquanto ela tiver desse jeito, nós não volta pro sítio. Aí Deus levou ela e eu peguei e voltei pra cá. Porque eu não adaptei na cidade. É, quem teve uma vida toda na roça, você não aguenta. Você levanta de manhã cedo e vê muro, você é acostumado a andar atrás de uma vaca, de um porco, de uma galinha. Aí eu não aguentei a cidade, não. É, custoso, né? E eu só vê trem errado, rapaz. Não tinha sossego lá. Deus me livre. É, mas eu gosto assim, ó. É simples. Uhum. Do jeito que eu fui criado. Criado lá em Minas, lá, ó. O senhor é de onde mesmo? Eu sou de Claraval. Claraval. É. Eu nasci em Claraval. E fui criado aqui, Franca. O povoadinho que o senhor morava lá, tem algum nome, o bairro que o senhor morava? Lá onde eu morava chama Agudo. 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 É pra lá de Claraval. Você chega em Claraval, você entra... Eu tava pra aqueles lados lá gravando na semana passada. Ah. Eu tava ali pro lado do Paiolzinho. O Paiolzinho? O Paiolzinho já fica tá de bem cara, antes, né? Antes de chegar na cidade. Eu morava de lá. Depois da cidade. É, depois da cidade. Capaz que é perto do mosteiro. Isso. Pra frente do mosteiro. Nossa, lá onde eu nasci ali, você chega em Claraval e entra à direita. E lá dentro da forma. Do Agudo mesmo. Tem o Agudo e tem os Agudos. Ah, os Agudos é a família. É.
O agudo é o bairro. É. Entendi. É agudo. Todo mundo conhece ali por agudo. Deu de um de menino. Não mudou o nome, não. Filmar o banquinho que o senhor tem aqui, que o senhor não falou. É, é o banquinho. Eu tenho o banquinho. Amorosa. Entra aqui, ó. Vamos ficar aqui dentro. Amorosa. Amorosa. Vamos, filho. O animal é esperto, né, seu Vicente? Igual a outra ali viu que nós não fez nada com essa aqui, ela já vai estar menos cismada. Já vai estar mais sossegada. Mais sossegada, né? É. Você viu o boi ali, ficou brabo, já estressou ela. Soltei o boi, acabou o problema. Porque o trem, isso aqui é igual gente. Você vê numa repartição que nem tá espalhando agora, vê uma briga, junta tudo, né? Todo mundo. Acabou a briga, fica todo mundo estressado falando as coisas. O gado é a mesma coisa. É. O trem é a mesma coisa. Vamos ter. Ah, não. Tá aqui. Já. É a criolinha dela. Criação sabe, viu? Sabe, né? Vem cá, filho. Vem. Atenção para mexer com criação, Luca. Seja qualquer criação, ele tem que ter amor e gostar. É, né? Ter amor e gostar do trem. Aí, ó, criou num dia só. Aquela vaca preta e essa aqui. Ah, é? Criou. Pariram junto? Uma às 10 horas, a outra 4 horas da tarde. Mas combinaram, então, ué. Combinaram, sei lá, puta. E elas escolhem um lugar ruim pra nascer o fiote? Não. Aonde que elas criam? Bicho, às vezes cria até aqui dentro do curral mesmo. Você tá brincando? É. Então elas é bem adaptado, então, ué. Às vezes também começa a criar aqui. Vai acabar de soltar o bezerro lá pra debaixo das árvores. Trem é engraçado. Ah, começa aqui e vai carregando ele até lá? Não, entra na barriga, arrebenta a bolsa. Entendi. Às vezes aqui dentro do curral. Aí você sabe que ela vai criar. É, vai criar. Aí eles começam a apontar aqui e elas ainda andam uma distância longe pra criar. É, né? Às vezes vai acabar de parir lá debaixo de uma árvore. Eu vejo a turma falar que elas escolhem uns lugares difíceis, depende da terra da pessoa, né? Que é. Porque merda, se o cara, rapaz, tem um lugar que é complicado nas terras dele, ela vai escolher o lugar mais escondidinho pra ficar, né? É, aí já depende da raça, né, Luca? Ah, entendi. A vaca Nelore, a vaca Gi, já vai criar mais longe de casa, porque o bicho não gosta de... Que a mola não. Às vezes as galinhas atentas a elas vai criar em outro lugar. Olha. A própria galinha incomoda elas? É. Não, incomoda porque rebenta a bolsa e já sai um pouco da placenta, né? Aí a galinha fica querendo comer. A galinha já vai bicar naquilo ali, já junta tudo em volta, elas vai criar longe. Cachorro também, né? Cachorro, urubu. Urubu? Urubu, às vezes, junta. Elas levantam dali e vai criar em outro lugar. Aí a gente já tem que ficar de olho, porque o bezerrinho cai molinho no chão. Se você brincar, o urubu fura o oi, puxa o embigo. Já aconteceu? Já acontece. E chega a perder o bezerro, seu bezerro? Agora, essas raças de gado aqui... O que acontece? É uma vaca voltada igual essa, o bezerrinho cai no chão, o urubu chega, ela não deixa chegar de jeito nenhum. Ela defende. Depende muito da raça do gado, porque vaca vigia mesmo. Agora já tem umas vacas, aquelas cruzadas holandesas, já não soma. Aí você tem que ficar olhando. Porque uma vaca holandesa pura, ela não... Você passa de baile delas, ela não dá nem bola. Essa vaca aqui já é das mais eradinhas que eu tenho. Ah. Eu segurei ela porque ela foi muito boa de leite. Agora já tá meia, velho. Senão você já tinha passado ela nos cobres. Já. Mas uns tempos pra cá eu dei uma parada.
porque tá muito ruim negociar. É, né? Nós compramos muito café e punha nos barracão, armazenava ele para vender, por exemplo, lá para setembro, outubro. Hoje não tem jeito de fazer isso mais. Por quê? Gado. Gado, por exemplo. Chegava nessa época, estava entrando a seca, já prevenia. Vendia o gado que tinha de vender de corte, que ia entrar seca e ia emagrecer, né? Uhum. Hoje virou uma concorrência medonha de tudo. Não tinha silo, na época não usava fazer silo. Não fazia? Não fazia. E como é que vocês tratavam? Cortava o capim gordura, amontoava ele, deixava armazenado. Fincava uma vara num lugar lá, comprida, ia pondo em volta e o que capim secava ali. Na época da seca... Dava ele. Ia dar pro gado. O capim gordura seco servia de alimento? Servia de alimento. E esse é um sistema muito antigo. Porque se você falar isso hoje pros outros aí, eles nem acreditam. Ia lá, cortava nas beiradas dos cafés, que vinha o capim gordura, ele tinha a flor roxinha. Tá vindo as capivaras aqui. Ah. Eu tô achando ruim. O que você tá passando carrapato pra isso? É, o inferno estranho, rapaz. É o carrapato mesmo. Eu não gosto que pega carrapato em bezerro novo. Dá muita doença. Você tava contando do capim. O capim, você diz, hoje ninguém acredita nisso. Mas nós ia cortando ele muito ano, pisando nele, cortava, mas era muito trem. E cada carroça de capim que nós levava, era um regrador salmoura, que punha o sal do regrador. Regrador? É, regrador é aquele regrador de mão. Ah, regador, aquele de aguar a horta. E jogava aquela água ali, pisava bem. Água com sal? Água com sal. O capim já ficava temperado. Ah, então o capaz que era isso que atraía os animais também, né? É. Já virava uma folha salgadinha, né? É, mas o povo era que lá era pra fazer bucha, porque proteína também não tinha, não. Então, tem uma turma que faz uma sopa pro gado, né? O senhor já viu? Tem muita gente que... Na época do senhor tinha de dar isso também? Tinha. É água, sal e o farelo, né? É. Era uma ração que vinha, chamava, e falava torta. Torta? Era um pó amarelinho, só que lá fazia da leite, moço. É? É. Por que será que a turma parou com aquilo? Ah, isso daí vem mudando tudo, né, Luca? O povo foi estudando e... Foi descobrindo outras coisas, né? Foi descobrindo. Foi evoluindo, né? Aí, rapaz, tem 4 horas da tarde, Luca. Ui, essa encheu o balde. Aí. Essa é boa de leite mesmo, hein, senhor? Essa é boa. Deu uns 9 litros? Deu. A vaca é voltada e o boi, o pai dele era um boi registrado, branco. Branquinho, por isso que eu comprei a vaca, veio com ele no pé. Eu criei ele aqui, ó. Mas tá bonito, hein? Já é bonito pra encardir. Tem quanto tempo? Tá com 3 anos. 3 anos e pouco esse boi. 3 anos e meio, mais ou menos. Tudo mais. Ah. Ele saiu. Olha lá. No frio mesmo. O senhor nem tirou o leitinho esses dias, então? Ah. No dia que tava muito frio? Não, eu tirei. Acabou tirei, tirando na borda do dia. Demais, né? Porque com o frio, vaca... Assegura. Vaca segura. Diminui. Né? Diminui, né? Mas então, daquele dia que eu vim pra cá, o senhor ficou doente depois? É, deu uma recaída, mas graças a Deus. Você tá lá, já vai melhorando de novo. É, fui no médico. É derrame? É, derrame pleural. Pleural. No pulmão. No pulmão. É, aquele derrame que tinha me dado aquela vez, ele deu uma. Mas aí. O senhor fui tá. O médico deu jeito. Tomando remedinho? Tomando remédio. Largou da cerveja. A última vez... Ah, você parou de tomar uma cervejinha? Parou de tomar tudo. Da última vez que eu vim aqui, o senhor falou que... Você estava cavando uma cisterna? Tá.
Cavando lá. Deu certo? Eu parei. Não. Parou? Eu parei, eu fiquei com medo. Ah, tá. Eu fiquei com medo e um amigo, aquele amigo que estava ajudando eu a furar, ele desceu lá embaixo, ficou com medo de desbarrancar. Ah, tá. Mas não tem nada não, a terra ali é firme. Porque no caso da cisterna, a turma coloca uns anel nela, né? Coloca tudo. É. Ou então cimenta também, cimento, né? Cimento, tudo. Se cimentar, ela não... Uma calça de tijolo, né? Ela tá com 10 metros. Já tava com 10 metros quando vocês pararam? E ela chegou da água já nessa fonte? Tinha dado água. Já tinha andado. Deu mais ou menos 2 metros d'água. Depois ela diminuiu. Nas águas agora ela veio na boca. Ah, é? Veio. Vamos ver. Mas é no período da chuva, né? É, mas eu vou arrumar um pra descer lá embaixo. É, né? Tem o cisterneiro. Você acha que tem que descer quanto ainda? Ah, uns 2,5 metros, 2 por aí. Já vai achar o veio. Vai achar o veio da... Pulou lá em cima do morro, né? Não é bom. O meu lugar é mais pra baixo? Mais pra baixo. Tipo ali no brejo ali era melhor? Não. A água é engraçado. Ah. Viu? Sempre ela mina no lugar mais alto. Olha. Não é no baixo aqui. O não veio sabia. Da água tá lá em cima. Veio aquele cara que vem, umas varetinhas? Meu cunhado faz aqui lá. Faz? Ele faz as varetinhas tudo certinho. É? Ele caça água. É com cobre? É com cobre. Só que eu não acredito muito nessa ciência não. Não? Viu? Isso aí é um sistema antigo. Que tem um que faz até com a folha, com gás de goiabeira, né? Gás de goiabeira. Goiabeira, gás de frutas. Eles costumam... A hora que é onde cruza a água, que tá as varetas, aonde tá o veio d'água, né? Mas eu sei lá. Você não bota muita fé naquilo, não? Não boto muita fé, não. O sistema antigo é danado, né, rapaz? Eu sabe então, das coisas. É. O dia que o senhor furou lá, foi no lugar que o cara cruzou ou o senhor foi na intuição sua? Não. No lugar que cruzou. Foi porque mentira. Tem uns lugares nas terras também que brota água, dependendo da época do ano, brota sozinho no chão, brota né? Brota sozinho. Esses lugares costumam ser bons também? Eles falam que é bom, mas é engraçado. O veio da água, ele reparte muito. É igual o rio, né? Ele dá as vazantes. Às vezes tem um veio d'água aqui, ó. Como o chão aqui é mais duro, ou pega uma veia de cascaio, a água esparrama. O trem... A natureza é o trem. Aí sai num lugar que não é o veio, das vezes, né? Que não é o veio dela certinho. Aham. Entendi. Mas tá bom. É, isso aí. Vai na peleja. O senhor pensou em fazer essa cisterna aí porque faltou água pro senhor nascer. Faltou água. Agora brotou as águas nas minas aí que tá um trem doido. Tá bonito de novo? Tá bonito de novo, porque choveu bastante esse ano. Uhum. Vamos ver esse ano, Chico. Mas se a coisa empipinar mesmo, de faltar água, eu vou furar um poço artesiano. Aí não vai ter recurso. Aí vai ter que fazer recurso, mesmo. Não, porque eu não vou mexer com cisterna, não. E o poço artesiano, o cara também faz com as varetinhas? Faz com as varetinhas. Aí ele escolhe um lugar. Escolhe o lugar do veio da água. Aí já fura naquele ele lugar fura. Ali. E quando combina poço assim, tipo assim, o cara vem e ele fala assim, ó, se furar 10 metros é X, mas se não sair água, vai cobrando. Mas isso aí é no jeito de combinar, né? Ah, é combinante. O cara chegou e falou, ó, vou furar o poço aqui. Então você já tem que fazer um contratinho. Uhum. Falou, ó, se não der água, não te pago. É, ué. Se ficar bom o poço. E outra coisa, se furar também e ele desbarrancar, aí já é minha conta. Uhum. Eu perco o serviço. Ah, você que perde. É, eu que perco. Porque enquanto vai furando e vai enfiando um cano lá, vai né? Vai enfiando um cano dentro dele. Aí ele dá montado. Um poço artesiano, ele deve ficar uns 40, 45 mil reais. Isso tudo? Isso tudo, com bomba e tudo, né? Ele tem que dar pronto. Entendi. Aí... Se for ver, é caro, né, suficiente? Ah, é caro, mas resolve o problema. Resolve, né? Resolve. Porque o que vai mandar é isso aí. E, mas tem que ser o artesiano ou pode ser o semi-artesiano? Não, é a mesma o semi coisa. Eu não gosto, não. Semi você não gosta, não. O artesiano é quantos metros? Ah, isso aí depende do veio da água. Vai até 160, 170 metros. Nossa senhora. Eu furei um no Jacomete ali, mandei furar. Quando eu administrava o sítio para eles lá, ficou... Ele, de fundura ele deu 160 metros. Nossa. Aí não tem problema mais. Tá nunca lá até mais hoje. Acabou a água.
São Antônio aqui embaixo furou, meu vizinho. 80 metros, lá embaixo na baixada. Agora aqui deve dar mais raso. Porque okay. O veio da água tá mais no alto, né? É, pode ser, né? É. Agora o artesiano mesmo, de passou de 80 metros, atravessa até rocha. Ele não cai. Rapaz, aí, o trem fica até na rocha? Aquela broca? Atravessa lá, atravessa tudo. É que nem uma broca de furadeira mesmo, só que bruta. Que lá é vídeo. É vídeo que chama. Come ferro, come tudo quanto é trem. Rapaz. Porque pra furar um CM aqui, nessa região aqui, minha aqui, não adianta. Tem que ser o artesiano mesmo. É. E nos fundos da propriedade do senhor passa uma nascentezinha, passa, né? Passa um rego d'água, val lá embaixo. Só que não é na seca, né? Só que essa água o senhor não bebe, não consome ela não. Ou consome ela se precisar. Ela é boa, mas eu não consumo não. O senhor não sabe pra cima como é que tá? Eu não sei, né? Porque eu tenho umas impressão esquisita. Tenho um sistema meio doido, viu, Lu? Eu analiso muito as coisas. Então, eu acho que o povo vem acabando de tanta herbicida, veneno nas coisas, entendeu? Aqui, ó. Essa lavoura de café tem quase 900 mil pés de café. Eles metem aquele veneno no chão, aquele equitara, que é brabo, pra pulverizar café. Dá uma chuva pra onde vem esse? Vem pra água, né? Vem pra água. E ele é veneno que ela atura no chão, que ele faz. Você põe num pé de café, fica um ano. Não, eu no caminho aqui eu vi uma mensagem em frente ao cafezal ali. Fecha os vidros por causa do veneno. Ah, você tá vendo aí na estrada. É. Fecha o vidro por causa do veneno. É. Então, o próprio produtor já avisa que o trem vai mal. O próprio povo que vai acabar com as coisas. Você tá vendo, ó, fazia um frio desse aqui. Está aí com lorota aí, esses governos, esses trem. Não pode desmatar lá na Amazônia. O ano que mais desmatou foi o ano passado, rapaz. E veio ver esse frio. Não vai afetar tudo pra cá? Pode ser que seja, né? Isso, né? É. Vai saber, né? Essa camada do tempo que teve, como é que chama? Essa, que veio pra cá. Uma frente fria, que você falou. Uma frente fria. Por causa de quê? Veio de lá pra cá. Giou aqui nas terras do senhor? Não. Caiu um pozinho em volta aqui. Não chegou a giar, não? Não. Caiu um pozinho nessas abraçadas. Pozinho que você aí, fala é um gelo? Não. Caiu um pozinho de gelo. Pouca coisa. Não chegou a queimar, não. Graças a Deus, não. Por quê? Porque choveu muito. Então, as terras do senhor tem café também, né? Não. Ou não? Nas suas, não. Você arrancou tudo. Porque aqui você tá com gado e você planta pra, na época das chuvas. Só pra não fazer o silo, só pra o gasto. Né? Quanto que o senhor planta de terra aqui? Eu planto 3 hectares e meio. 3 e meio. É. Aí dá mais ou menos umas carreta, tonelada, como é que o senhor fala? Deu 80 toneladas, esse ano deu pouco. 80 toneladas. Aí, mas o milho deu um milho bom? Deu bom, milho bom, mas bom mesmo. Ficou mais caro por causa dos insumos? Ficou. Ficou muito mais caro. E esse ano não sei se eu vou ter jeito de plantar. Porque estão falando em 7 mil a tonelada de adubo. Então, no começo parece que estava 5, né? No começo do ano. Paguei, né? 3.500. No ano passado. No ano passado. Agora a semente de 480, 500 reais, estão falando aí em 860. Um galão de Roundup custava 600 reais, hoje está custando 2.200. Nossa. Aí tá um absurdo, né? Você vai vender um boi daquele ali que nem está ali à venda, ó. A carne, para nós, não abaixou, mas lá já abaixou. Já abaixou. Eles falam em 260 reais a roupa. 260? Tava 350. Tava mesmo. Então, como é que você faz? Você vai vender um bezerro, já caiu o preço também. Então a gente não tem incentivo, Luca. Não tem, né? A gente não tem incentivo aqui na roça. Não tem. Complicado. Tudo aumentou. Olha disso, por exemplo. Depende do trator. Você vai preparar uma terra para plantar hoje. Quando olha disso, você vai pagar por hora, é um absurdo. Já sai daqui cobrando a hora. É, tem isso. Entendeu? Também. Tem tudo os macetes. Então, já sai fica pesado o trem. Fica puxado, né? Fica. Ali já tinha tirado uns 20? Já. Quer dizer que é a base aí dos
35. O senhor consegue fazer uns 4 queijinhos por dia? 4 queijinhos, 3 queijinhos. 3 queijos. Pra mim tá bom. Tá bom demais. O senhor vende o queijo por quilo? Nós vende por quilo. Vende ou a 25 peça? Quilo. O quilo. E vendo a peça por 30 aqui. Tá certo. O que que acontece? Eu vou levar lá na cidade e vou gastar gasolina. Aqui o cara vem, aqui, você economiza gasolina. Não tem gasto, aí eu já faço mais barato. Já faz um precinho melhor. Comigo o negócio não tem exploração. Certo, né? O certo é o certo, né? Eu aprendi com meu pai, eu falei, meu filho, não explora não. Quem corre atrás do mundo fica a pé. Fica a pé. Não é mesmo? E do jeito que o senhor faz aqui, o senhor sempre tem comprador, né? Sempre tem comprador. É porco, é queijo. Assim é bonito, né? Tem as épocas também que é ruim pra vender, né? Que nem vai chegando o dia, passou do dia 20 até o dia 6. Final dia de 7. Mês, a turma tá sem dinheiro. Sem dinheiro. É igual o comércio mesmo. Aí chega no dia 5, todo mundo quer comprar todo queijo. Todo mundo quer. Aí você não dá conta. Aí você não dá conta. Não dá, o trem é impossível. Mas é assim mesmo, né? É. Mas toda a vida foi assim. A gente tá o tempo todo correndo atrás do rabo da gente, né? Parece, né? É isso mesmo. Pagando as contas, na doideira, nossa, né? É. Rapaz, eu, dos tempos pra cá que eu fiquei doente, eu falei, quer saber de uma coisa? Eu não vou correr atrás de nada muito mais, não. Uhum. Que Deus mandar, tá bom. Que fizer do jeito que ele encaminhar, tá certo, né? Tá certo. Não. Então, aquele vídeo lá, eu fiz um vídeo do senhor roçando pasto. O pasto do jeito que o senhor roçou lá, tem que roçar todo ano? Todo ano. Todo ano você tem que dar uma cata. Tem que catar. É. A não ser que você pegue o arado, ara ele tudo. E planta o. Gradeia, joga a rota semente de capim, aí você acabou com a praga. Com a praga. Mas pra mim fazer isso porque, aqui... Então, mas o senhor, o dia que eu vim aí, o senhor tava cortando ele com raiz e tudo, né? Tava cortando, mas ele brotou ainda. Ainda assim brota. É, porque tem umas raízes que ficam. Muito funda, né? Ele vai dar sossego mesmo, que depois você roçar uns 2-3 anos, todo ano... Aí ele dá uma paz. Aí você acaba. Dá uma acabada. Com a semente que ficou do chão e as raizinhas. É, porque depois que ele tá bem formadinho, a semente cai, ela não consegue chegar na terra, né? Que aí o capim abafa ela e acaba matando. Só se for uma semente muito enjoada, né? Fácil de nascer, né? Um trem de praga mesmo. Praga mesmo, né? E esse curral do senhor tem quantos anos? Tem 23 anos. Que madeira que o senhor usou aqui? Roxim. E aroeira. E tem outras madeiras aí, mais ou menos, que já troquei. Já apodreceu. Foi o senhor mesmo que fez ou o senhor contratou algum carpinteiro? Quando eu comprei aqui, tinha metade aqui, ó. Ah. Essa metade de cá só desse barracãozinho. O que nós tá aqui? É. Uhum. Aí eu comprei uma madeira que veio lá de Juína, essa tábua de roxinha, ó. Uhum. Aí eu peguei e fiz, eu mesmo fiz aquela parte de lá, desci essa parte de cá, fiz aquelas cruzetas ali e puxei pra lá, ó. Aumentei entendi. O barracão. O senhor já aumentou? É. Então o senhor domina a carpintaria um pouco aí? Bastante. Bastante, mas né? Eu gosto de mexer. É isso aí. Ele faz de tudo. Meu pai tinha fazenda lá no Aguto, onde eu fui nascido. E daí foi criado assim, sempre meu pai mexia com um pouco de cada coisa. Até de mecânica, de trator, nós pulsamos. Vocês arriscavam. Isso aí não é... Nós aprendeu fazendo. Aham. Uhum. Aprendeu lá na escola, no... curso, nada não. Aprendeu fazendo o trem. Passando apertado de manhã, às vezes precisava fazer o trem funcionar, não funcionava. Não, aí vocês mesmo... Nós mesmo... Resolvia. Resolvia o trem. Achava o defeito, né? Achava. Eu ia fuçando até achar, né? Porque... É, essas maquinárias é difícil dar problema também, né? Ah, se você difícil. Dá a manutenção certinho... Primeiro dava. Tinha os tratorzinhos, Ford, a gasolina, tinha o Fórmula... É que esse trem é antigo. Eles eram ruins pra trabalhar? Ah, eles eram. Pra dar partida, pra tudo, eles eram ruins. Gostoso. Não é os trem de hoje que é muito sofisticado, né? Que você é tudo... É, se você troca, o óleo, põe o combustível certinho, ele não dá problema não hoje dá em problema. Dia, né? Só que também fácil. Esses tratores novos, esses trem quando dá problema, aí a gente tem que chamar o mecânico. E pode dar um carro pra poder arrumar, se bobear, né? Ah, o trem é complicado. Porque é uns maquinários de hoje mais caros, né? É. Hoje você vai comprar as coisas, tá tudo muito caro. Não, se você achar, né? Difícil de achar.
Que nem eu tenho a pampa aí, faz 33 anos que eu tenho essa pampa. É, o patrão que me deu. Uhum. Que foi o que eu te falei. Não, que você contou. De empregado 20 anos para ele. Um povo muito bom. Eu fiquei com ele trabalhando. Se o Sonofre não tivesse morrido, o Onofre Lacomete, eu acho que eu tava trabalhando para ele até hoje. É, né? Porque eu nunca vi na minha vida um ombão igual a... Ah, quando a pessoa é boa de lidar, você não... É. Os filhos muito honestos. A dona Salvina até veio aqui depois do vídeo. É, quer mandar um abraço para ela? Ô... Dona Salvina. Dona Salvina é nossa segunda mãe, rapaz. É. E os meninos, eu devo muita obrigação para aquele povo. E agradeço muito a Deus, primeiro Deus, depois eles, de eu ter comprado isso aqui. É, né? É. Aquela pampa tem 33 anos na minha mão. Foi ele que me deu. Tá aí, mandei reformar, mas não. Não, vem. É um trem filé, aquela lá tá bonita, né? É, não vem, não. Não, vem. Não pode porque, vender, não, né? Porque veio da mão deles, porque eu não conseguia comprar um carro daquele. Que eu tirava leite pra eles. Não, se for ver, ela era o carro do ano na época. Era do ano. Do ano. Era o carro do ano, né? É. Eu devo. Hoje virou ligação. Relíquia, né? Hã? Hoje vira relíquia, né? Vira relíquia. É, a gente tem amor, né? E nas coisas boas, porque ele não era patrão, ele era um pai pra ele. Não é só um carro, é uma história, né? É uma história. Por trás, uma, né? História. E outra, ele sempre falava pra mim, ah, você tá trabalhando pra mim, que ele. Tinha a fábrica lá, mas você está trabalhando para mim, você trabalha muito, faz as coisas certinho, eu quero ver você rico, vou te ajudar. Tinha o gado de leite, você vê quem que faz isso no mundo. Tinha 40 vacas. Ele pegou, chegou em mim e falou, ó, de hoje para frente, os bezerros machos que nascer é seu. Nossa. E a fêmea é minha. Uhum. E foi, todo bezerro macho que nascia, era meu. Oi. E eu fui juntando aqueles bezerros, aqueles trem, foi onde a gente comprou aqui. Que beleza, se né? Se não fosse ele, eu não tinha comprado. Então, isso aí é um que... patrão que dá valor no funcionário. Dá valor, né? No serviço da gente. E a dona Salvina também, e os meninos, era o Ciro, o Elcio, o Carlos, doutor Carlos, até ele é médico aí na cidade. Agora, depois que eu fui dessa doença aí, eu aprendi muita coisa, viu, Lucas? Descansar um pouquinho, não correr, não corre muito. Não. A tarefa assim, às vezes eu vou arrumar uma cerca, deu na cabeça. Eu tava vendo a cerca do senhor aqui, às vezes é tudo de 5, 6 arames, pra mais. Muita gente fala, vaca que passa na cerca, vaca roceira. No bico não tem vaca roceira. Porque é vaca que é sem vergonha. É. Que ela vai na roça, consome ali o, é. Alguma coisa. Às vezes você faz cerca de 3, 4 tiros de arame. Eu não, eu já faço de 5 para cima. Uhum. Porque você fez de 5 para cima, pôs morão perto, esticou os arames, vaca não passa. Passa não, né? E vizinho também não reclama. Ah, tá. Eu não gosto. É, evitar, né? É que nem o boi agora eu vou vender ele. Uhum. Por causa de uma coisa. Vizinho pôs 160 novinho ali na divisa. Aí o boi fica doido. Aí o boi vai mesmo. Ele já pulou cerca, já me reclamou. Semana passada ele me reclamou desse boi. Uhum. Por quê? Porque já tem um touro dele lá. Não tem. Ah, não tem? É esse. Se ele tivesse o touro, não era o touro. O touro defendia, não deixava ele chegar perto. Agora ele deixa dar o cio. Uhum. Pra poder inseminar. Ah. E vai inseminando, às vezes ele volta muito. Aí que o boi já, o seu touro às vezes já... Já percebe. Entendi. Percebe. Então, vamos falar então, vamos colocar no vídeo aí, às vezes algum cara aqui da região interessar no boi, né? É. O senhor quer falar o preço dele no vídeo, o senhor prefere... Não, eu dou o boi por 8 mil. 8 mil. Nós é catireiro. Nelore preto. É. Nelore preto. É, pode pôr neloiado. Neloiado. É. A produção dele tá aí, pode uh-huh. ver. Ele, ó, o boi é bom. 8 mil. Eu tô vendendo ele por causa do vizinho ali. Uhum. Senão eu nem vendia. E aí o senhor gosta de deixar ele aqui nesse curral aqui pra poder evitar? Porque é, ele... eu gosto de deixar ele mais quieto aqui. Entendi. Mas tem um bezerro dele, ali que você precisa de ver. Até tem saiu, eu vou largar ele. Vai largar, vai ficar bom. É. E quando o senhor fica esse tempo sem boi? O senhor vende ele, por exemplo. Aí o senhor tem que correr atrás do outro boi. É, eu vou correr atrás de um garrote novo. Porque aí ele para aqui. Uhum.
vai erando, eu mato ele e já põe outro também. Ah, porque eu vou ter que fazer isso. Não vai dar certo. Não, não vai dar certo. Ele tá, deve estar com 3 anos, 4 meses, 3 anos. Do jeito que ele tá aí, tá muito erado. Tá. Tá no pico. Tá no, não, não, ele é pra reprodutor, ele tá bom ainda. Aham. Uhum. E aquele porco, aquele dia que eu vim aqui, você já deve ter não, abatido ele. Bateu. Bateu e emparei umas porcas aí. Ah. Tá com uns leitãozinhos, uns marrotinhos já grandes. É? Aumentou. Quando aumenta assim, o senhor vende as crias ou o senhor deixa para vocês? Não, aqui a encomenda é grande, eles vêm buscar aqui. Porque é criado só no milho, né? Ah. O milho, o sorim do queijo fresco. Uh-huh. Então... O povo dá valor. O povo dá valor, sabe o que tá comendo, né? Aham. Uh-huh. E aí a gente vende aí na base de 15 reais o quilo. Entendi. Mas não compensa não, viu? Da carne, né? É. O trato tá muito caro. É, dona. Agora ela já começa a lida aqui já? Sim. É. Resolve um pai. Aí, mulher, ó. Você tá achando a vaca deu leite branquinho, falando do boizão, né, Lore? Ele dá bezerro branco também ou só preto? Dá branco também, ali, ó. Aquele ali já saiu mais branco. É filho dele. É. Mas quando ele começa a escurecer a cara assim, capaz que ele muda a cor ainda, né? Muda. Depois, ele ainda escurece um pouco ainda. É mais fácil ele clarear do que escurecer. É? É. Eu vi um mestiço de Nelore com Jersey. Uhum. Nasceu branquinho. Meio caramelinho assim, bem clarinho. Aí o bicho está escureceu. Pode também. Pode acontecer. É a genética do trem, a raça. O bicho puxa mesmo, né? É. Te botar um porquinho. Quem escolhe a cor do bicho mesmo é Deus, na mão do outro, né? É. Te botar. Já vai, bichinho. Olha as angolinhas ali, ó. É. Tem que ter essas aí também, né? Que elas dão uma limpada de bicho. Dá, isso aí no terreiro é uma beleza. Aí, foi criado aqui, nossa, ó. Nossa, aumentou muito, hein? Aumentou. Aí, e que raça que é, seu Vicente? Aí, isso é faixa branca, né? Chama de faixa branca? É. Ele tem o peito branco. Tem, é. Peito e as costas, né? É. Caipira. Caipira. Ah. Esse aqui é o caruncho. Esse é o caruncho. Olha. Esse aqui é pra gente comer. É bem reserva. Mais gordo, né? Sempre lá com a reserva, lá. Olha. E essa corrente, para que o senhor põe? Essa corrente aqui é para desestressar, né? Isso! Foi que começa a brincar com a corrente, ele... Ele para de brigar. Ele para de brigar. Desde quando ele morre nessa corrente aí. É, eu já vim lá em outros lugares também. Ai, é barato, né, esse negócio de... Esses três aqui é igual desses daqui, esse era 9. Uhum. Eu castrei. O senhor mesmo castra? Não. Eu, meu vizinho aqui que caçou pra mim. Ele caçou também? Antes de ontem, à tarde. Ah. E esse porquinho aqui não tá bom. Ó. Ah, tá moadinho, né? Eu vou buscar um antibiótico lá na Jussara e já vou dar nele, ó. Olha lá, ele inchou embaixo a perninha, tá vendo? Uh-huh, parece que tá mais inchada a perna ali lá. Tem uma que tá mais inchadinha, né? Tá, Lu? Aham. Uh-huh. Aí ele tá preferindo ficar deitado. Então, e a fêmea? Esse homem capa também, a fêmea? Capa. Capa também. E ele cobra por porco não, ou lote? Não, ele não cobra. Ele não cobrou do seu, não. Eles castra... Faz na parceragem. É, na parceragem. A hora que precisa de um... É. Essa aqui favor. É a mãe deles, ó. O que o senhor trata isso? Olha a mãe deles, ó. Tá vendo? A mãe, a porca.
matriz. É. E o cachaço? Cachaço eu tenho que arrumar fora. Ah, eu não tenho. Aí traz. É, porque eu, tem lá o, os machinhos que já dava pra pôr aqui, mas eu não posso pôr porque é filha dela, né? Ah, aí dá problema. Dá problema. Dá problema. Costuma nascer. Não vinga. Ou nasce doente. Eu não gosto, né, de pôr. Eu não gosto de pôr. Nasce deficiente, pode ser? É. Do trem. O que, que o senhor dá de trato pra eles? Eu tô vendo. Ah, isso aqui, ó. Eu dou tudo natural. É chuchu, o soro lá quentinho, fresquinho. Tira, já eu traz. Dou, que aí não afeta nada. Tô vendo, tem uns abacate aqui também, é, o senhor joga. Milho. Milho, a ponta de cana lá, ó. Ponta de cana, lá verdinho lá. A ponta de cana é a. É a só corta topo, a folha. Ali. A folha. É. Eu corto um pedaço da cana ali, daquele broto verdinho, uhum, e costumo dar. É bom ela moída. Eles comem ela, é como se fosse um capim para eles. É como se fosse um capim. Na tritura natureza, tudo, olha lá, ó. Que jeito que fica. A natureza, eles pastam, né, também, né? É. Sobra nada, eles lá. Eles comem bem, ó. Aí. Caidinho no chão ali, gente, ó. Eu já vi dizer que o gado, quando é, eles falam assim, o bezerro vai ser bom, que ele tem 5 marcas. Vamos supor, ele tem as patinhas brancas, a ponta do rabo branca. Não, não tem nada. Você não tem nada a ver, não? Não tem nada a ver. Agora, tem uma coisa que infrai muito. O quê? A barbela. Se a barbela for grande. A barbela grande, desagarrada. Desagarrada, eu falo assim, couro meio solto, né? Uhum. Isso aí já voga. Que ah, aí ele já mostra que vai ter carcaça, vai ter tamanho. Vai encher aquela barbela. Vai encher aquela barbela. Orelha pequena, cabeça pequena. Porque o boi da cabeça pequena é bom. Porque aí ele enraça uma vaca, na vaca criar, cabeça pequena não atrapalha na hora de criar. É. Então tem. Isso aí tudo é um sistema antigo. O senhor. O senhor escolhe olhando essas coisas. Escolhe olhando isso aí. Mas cor, esses trem. Olha lá, comprimento, ó. Às vezes você vai comprar um bezerro, aquele bezerro curtinho. Uh-huh. Embigo grande. Uh-huh. Atrapalha. Olha lá, tem que ser alinhado daquele jeito, ó. Alinhado, você vê, você tava falando o negócio das coisas, nós de trator. Tô com um problema do carburador dessa pampa aqui, ó. É? Faz 2 meses que ela tá parada. O carburador, 33 anos, ele aguentou. Você acha que essas peças de hoje aguentam? Vai aguentar esse tempo, né? É. Agora eu tô pelejando pra arrumar outro. Precisa mas novo arrumar. Eu não quero, quero usar. Ah, o senhor quer arrumar um que... Porque o novo não presta. Entendi. O novo não adianta você comprar. O novo ele chama de... tem um nome, é... Eu esqueci o nome, eu tô pelejando pra lembrar aqui. A paralela. Eu vejo tudo paralelo. Você chama de paralelo. Isso mesmo. Eu dei uma limpadinha aqui mais ou menos no lodo do fundo, mas tiramos peixe grande, tá só os miúdos aqui. Mas ainda dá para ver. Nossa, tá limpinha a água. É. Aí ainda sobra. Olha o tanto d'água que sobra aí, Lucas. Opa! Aqui ela tá vazando. Isso ainda tá vazando. Porque tem uns ratos que eles me furam a lona. Furaram a lona. Aí. Que qualidade que é esse Corimba. Peixe? Corimba. E as funcionam bem aqui pro senhor? Funciona. Rapaz, nós tiramos umas corimbas grandes aqui, de 3 quilos, 3,5 quilos. Nossa. Tilápia de 4 quilos. Então, mas quando tava no auge aqui, que estava tudo grande, o senhor pescava? Ou o senhor, pescava, o senhor... né? Pega na tarrafa. Pega na tarrafa e vai limpando. Mas me aconteceu um trem de sócio com um amigo meu. Sei, aquele do. Aquele que tava aqui, que ajudou o senhor a furar o poço, que ajudou o senhor a roçar. É aquele. Tava com isso aqui cheio de peixe, rapaz. E ele fala pra mim que foi o oxigênio. Morreu. É, que foi. Faltou. Que tava faltando oxigênio, porque tinha muito. Aham. Uhum. Cada tilápia, assim, cachara. Mas eu acho que foi que ele pôs uma quirela de milho. Desintoxicou. Intoxicou. Não sei, ele entende mais que eu. Pode ser. Pode mais ser um, pode ser o outro. Você sabe o que aconteceu lá? Eu já criei assim também. De jeito que o senhor cria. Deu uma bactéria. Dá bactéria também.
Por causa do cocô. E aí aqui ela, essa água ela é renovada constante? Ela não é renovada, eu aspiro ela. Só aspira o fundo? Eu aspiro o fundo, que nem agora uhum. aqui. Eu aspirei a semana passada, você pode ver que tem pouquinho. Uhum. Não deu, olha lá, borracha, tudo. Diz que dá um tal de amônia na água. É. E essa amônia... Isso aí vem das algas que cria. Uhum. Porque o tanque é engraçado, fica muito lodo. E merda deles, uhum. é onde que dá o fungo. Dá o fungo, dá a bactéria e ela mata o peixe, é. Né? Você pode ver, até os peixes gostam de limpeza, né? Gosta, até eles gostam.